Tudo bem, ela não é faxineira oficialmente, não é esse o cargo que está na sua carteira de trabalho, mas é assim que ela se identifica, pois passa pano para Lula todos os dias. Com a Petrobras anunciando a elevação no preço da gasolina em 7% e do gás de cozinha em 9,8%, Miriam Leitão precisou se desdobrar para encontrar meios de dizer como isso é bom, mas não deu muito certo. Não que alguma vez já tenha dado, mas a explicação dela dessa vez em relação a isso conseguiu ser ainda pior do que a média, que já é baixa. Claro que é até difícil para o jornalista de economia falar de um assunto como esse, porque ele vai olhar pelo funcionamento da economia. Qual é o melhor funcionamento da economia?